Ô Maria, vamos acompanhar então, abre a fortuna, viajou, batido em sábado, eu poder estar balanço. A imagem de você tá batido aí, é pra torcida do... Autorizou, começou o trabalho dele, meu Deus! Tá batendo acelerado, olha só, aí para o menino, vai para o menino, você na batida, bonita, bonita, linda, sensacional, é pro camarão. Viajar o caminho, deu sinal de largada, viajou. Vai para o menino, vira você, tá batido aí. Vai lá pra frente, agora eu quero ver. Vamos aplaudir ele aí na frente. Meu do tabuado, abriu a corteira, viajou. Vai para o menino, capricha, garoto, roda ali. Olha o cachorrinho chegando pra ajudar. Cutuca, menino. Vai embora, deu sinal de largada, abriu a corteira, viajou. E embora, menino, cuidar. Deu sinal de largada, viajou. A última do menino mais alto. Vai embora, menino. É um grande cowboy, DBS cowboy. Abriu a porteira, viajou. Entra, soltou por ali. Vai embora. Vai embora, pro dos Corinthians. Agora abriu a porteira, vai lá. Todo o tempo aqui, no meio da areia.